O Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de São Paulo está com vagas abertas para cursos técnicos de graça na região. E quem tem mais informações é a repórter Michele Bacilar, que está de volta aqui com a gente. Michele, são quantas vagas oferecidas? Olha só, Jéssica, são 120 vagas para os cursos técnicos e tem mais, viu? Tem 200 vagas também para os cursos superiores. Quem tem mais informações é o Marcos, que é diretor aí educacional do IFSP. Bom dia, né, Marcos? Fala pra gente, então, vou começar pelo curso técnico. Quem pode participar e como fazer a inscrição? Bom dia aos telespectadores. Nós temos 160 vagas de cursos técnicos, sendo 80 para cursos técnicos integrados ao ensino médio. Esses cursos são para os alunos que estão terminando o ensino fundamental agora em 2017 e 80 vagas para os cursos técnicos normais, onde os alunos que estão cursando o ensino médio ou já concluíram o ensino médio podem fazer esses cursos. A inscrição ela é feita pelo site do Instituto, que é o bri.ifsp.edu.br. Tudo online e o aluno só tem que preencher um cadastro no site e anexar ou uma foto ou o scanner do último histórico escolar dele. E para curso superior, o que tem que fazer? Bom, para curso superior nós temos hoje 200 vagas, sendo cursos de licenciatura, tecnólogos e engenharia. Todos os cursos são gratuitos e os alunos, para ingressar no ensino superior, eles têm que prestar o Enem e, com a nota do Enem, fazer a inscrição no SISU com opção para o Instituto Federal Campus Birigui. Ok, Marcos, obrigada pelas informações. Quem quiser mais informações aí é só ligar no 18-3643-1160. A gente falou de Enem, né, Jéssica? Já dá aquela ansiedade, tem que se preparar. E eu sei que você tem dicas valiosas aí para os candidatos. Estou esperando, é com você. É isso mesmo, viu, Michele? Eu vou deixar você por aí porque eu vou continuar aqui falando de Enem. Bom trabalho para você.